Eita! O Cerrado, a Caatinga, é um espaço de vida, é uma farmácia ao alcance das mãos. Nesse lugar tem tudo: água, terra, alimento para todo mundo. É o maior ativo que o povo brasileiro pode ter. É lugar de gente preta. É lugar de gente indígena. É lugar de guerreiras, assim como eu. De trabalhadores e trabalhadoras, tudinho da zona rural. De guerreiros e guerreiras do nosso povo de luta, de nossa ancestralidade. Ô, Chico! Menino, vem banhar pra tu almoçar pra não perder o horário do ônibus. Ô, maninho, já vou já, nesse instante. Eita, que pai tá demorando que só dessa viagem pra Campina Grande. Oxe, quando ele chegar é bem fácil a gente ter vendido essas verduras, é tudinho. Ô, Chico, eu vou ter que ir te buscar, é, menino? Já vou, maninho, eu tô indo já, eu já vou. Tá ok, Judite, mas ó, o cliente ele não precisa esperar o tempo da terra. Nós temos que acelerar esse processo, até porque a gente vai gerar renda, emprego para as pessoas daquela região, e será que isso não conta? Outra coisa é que nós temos feito tudo dentro da lei. Aliás, a nossa área de conservação ela é ainda maior do que o previsto em lei. Nós estamos trabalhando com agricultura de precisão e temos utilizado cada vez menos agrotóxicos, até porque eles estão caros, não é mesmo? Também estamos nos comprometendo em empregar o nosso funcionário com carteira assinada e todos os seus direitos. Muitos é que não querem, né? Preferem esses empregos temporários, mas enfim, ó, essa conversa ela me deu foi sede, viu, Judite? Assim que puder, você abastece o purificador de água, por favor. Tudo bem? Tá bom. Tchau. A benção, maninha. Deus abençoe, meu filho. Vá. Se o ser humano entendesse que ele é guardião da terra e não o dono dela, as coisas seriam bem diferentes. Ah, é tanta destruição, egoísmo, ganância. Por que é que precisamos adoecer a terra para alimentar os homens? Os homens grandes. Porque o homem pequeno, ele está preocupado com o seu povo e vive em sua comunidade. Ele sabe que ele é parte da terra, pelo menos de sua forma. Que contraditório isso. Tantos anos nesse desenvolvimento que foi desenfreadamente perdendo o controle do cuidado com as diversas formas de vida. Tirando, cavando esse buraco fundo. E o que foi devolvido? Hã? As pessoas são diferentes, assim como seus desejos e interesses.
mas sempre há um ponto aonde se encontram, onde os interesses se assemelham. Todo mundo precisa de água, de comida, de trabalho, de uma vida digna. Somos plurais, diferentes, assim como as plantas, árvores, frutas, os animais, os bichos. Espero que consigamos adiar o fim do mundo. Ou melhor, o fim da vida humana, estando atentos a que sementes deverão ser plantadas agora. É mesmo, mulher? Mas menino, que conversa é essa, Mineia? Tá dizendo que vê um povo aqui falar com a gente? Pra oferecer uma proposta? Oxi, nunca nem pisou os pés aqui, quer dizer como é que a gente tem que viver? Pois é, nem sabe que nós, mulher, que somos cuidadoras do rio, olha, que é a coisa mais incrível aqui da gente. Oh, pois é, que nossa educação é contextualizada, vem das nossas antepassadas. Pois é. Eu quero é que venha pra olhar pra vila do olho deles, ó. Pois é, meu filho, aqui o negócio é diferente aqui, viu? Eu, como representante aqui da comunidade. Ei, mulher, vem tomar um café, Mineia. Nunca mais tu vem aqui pra gente conversar. Tá bom? Maninha. Pois tá certo. Tô desligando, viu? Ei, maninha. Tô desligando. Maninha. Preste. Pronto, desliguei. Mãe, o que é isso aí? É notícia de painho? Ah, Chico, teu pai vai demorar. Quando ele sai pra vender assim, demora que só pra voltar. Chico, o tempo tá diferente, Chico. Eu acho que vai chover por esses dias. A gente tem que ter até cuidado com as mudas que a gente plantou pra não ensopar, né? Pra não molhar tudo. Ei, vê só. Era Mineia no telefone, menino, falando que vem um povo aqui conversar com a gente, oferecer umas propostas. Já se viu isso? Eu não tô acreditando. Será que esse povo não entende que nós vamos gerar muitos empregos na região? Que o desenvolvimento ele tá chegando e que todos nós vamos ganhar com empreendimento no local? Eu acho que eu mesmo vou ter que resolver isso. Ô, Judite, compra uma passagem para mim para Petrolina, para a próxima semana, que eu quero conhecer essa comunidade do Salitre e essa senhora que se recusa a assinar nosso contrato, tudo bem? Mas vai ser até bom eu ir pessoalmente conhecer essa... Eu já vejo, conheço umas terras, já fecho uns negócios e resolvo isso de uma vez por todas. E aí o pescador pegou um peixão do tamanho de uma casa. Boa tarde, garoto. A sua mãe, ela tá em casa? Boa tarde, moço. Tá sim. Ô, maninha! Ô, maninha! Tem um moço aqui pra falar com a senhora. Oxi, não tô esperando ninguém. Já vou, Chico! Oi, moço! Boa Tudo tarde. Bom? Boa tarde. Bem? Eu me chamo Eugênio. A senhora que é a representante dessa comunidade aqui do Salitre, né? Sou eu mesmo, Dona Maria. Então, meu filho, vamos entrar, eu lhe ofereço um café e a gente conversa um pouquinho. Não, não precisa não, a gente pode conversar aqui mesmo. Não, eu faço questão, meu filho. Olha, todo mundo aqui da comunidade já entrou na minha casa. Já... Toma aqui, meu filho, seu café. Então, me diga, o que é que trouxe você aqui? Então, Dona Maria, antes de qualquer coisa, eu quero que a senhora saiba que eu estou aqui para ajudar. Eu represento uma empresa de São Paulo e nós temos uma proposta para a senhora e para toda essa comunidade aqui que a senhora representa. Tá certo. Ô, Chico! Oi, maninha. Meu filho, vá brincar no terreiro que a conversa que sua mãe vai ter aqui é a conversa de adulto. Ô, maninha, deixa eu ficar aqui. Vai, Chico. Mãe, acha que eu não sei das coisas. Vim esse moço aqui é falar bem das cores do nosso povo. Eu só espero que ninguém queira tirar a gente daqui.
Eu gosto tanto desse rio. Às vezes eu penso até que eu e o rio, nós somos a mesma pessoa, de tanto tempo que eu passo com ele. Sem falar que é o rio que mata a nossa sede, que rega nossas plantas, onde a gente produz a nossa comida. É o rio que faz a gente existir aqui. Assado. Futuro. Presente. Quais ações precisam ser feitas agora para que o desenvolvimento sustentável alcance cenários outros? Os problemas, todos estão aí. E as variadas formas de produção que estamos realizando não vêm revelando um diálogo respeitoso com a Terra, com a vida. Meu filho, eu acho melhor você começar a conversa, dizer logo direito o rumo das coisas, porque aí eu falo depois da comunidade, como é que a gente está vivendo aqui, o que a gente está produzindo, né? Então, dona Maria, eu lhe agradeço pelo café, mas agora eu quero lhe apresentar quais são as principais propostas da nossa empresa. O que nós queremos é contribuir com o desenvolvimento no Vale do São Francisco. Inclusive, chegando aqui até a sua casa, eu pude observar que a estrada é de chão batido, não é verdade? E isso dificulta um pouco a locomoção dos transportes. Eu fiquei imaginando isso aqui como não chove, como não deve ser, né, dona Maria? Mas, ó, continuando, o que nós queremos é contribuir com a economia, com o fortalecimento financeiro dessa região, gerando por volta de 5 mil empregos diretos, a senhora me entende? Promovendo projetos socioambientais, investindo e acreditando em um futuro de realizações e de crescimento. O senhor me parece ser um homem com muita sabedoria, né? Deve entender muita coisa que eu não entendo. Já deve ter ouvido falar em agricultura familiar, em agroecologia, não é mesmo? É claro, dona Maria, eu conheço sim. Pois, eu vou lhe falar uma coisa que eu acho que é importante, refrescar a memória. Eu queria dizer que eu sou filha dessa terra, que a minha avó nasceu nessa terra, a minha mãe também, e Chico, meu filho, também. É quatro gerações, tudo em filho dessa terra. Esse corpo aqui que tá falando com você é regado, alimentado por esse rio, que é nosso maior tesouro. E nós é tudo de uma coisa só, entendeu, né, meu filho? Não separa. Todo mundo aqui trabalha, planta, colhe e ganha com isso. A gente é mão de obra. E o sistema de agricultura que a gente assumiu seguir é um sistema equilibrado, que respeita o tempo da terra. E assim, a gente aqui trabalha com um sistema de subsistência do alimento da família, da comunidade, que é o mesmo que vai para o mercado. Ai, a gente aqui é feliz demais nesse lugar. Então, meu filho, é importante você me dizer onde e como você vai construir essa empresa. Bora, desembuche. Dona Maria, eu tenho certeza que eu estou falando com a pessoa certa e eu espero que essa nossa conversa ela tenha um bom resultado. Ai, mas eu também espero. O tempo passa e a gente não percebe que quem mais perde com tudo isso somos nós mesmos. Eu poderia elencar aqui cada luta, perda, avanços que tivemos. Mas na balança, o impacto do desenvolvimento pesou muito mais. E todas essas mudanças climáticas interviram com a forma de vida de toda a população. Mas os problemas
Eles chegam primeiro neste lado. E pega desprevenido. Mas depois também chegam neste lado. E aí percebemos que quebra, que derruba a vida de todo mundo. Então, meu filho, eu ainda não vi nesse desenvolvimento que você disse que vem trazer o meu povo como prioridade. Então, dona Maria, eu lhe garanto que iremos fazer de uma forma diferente. Nós temos consciência que precisamos desenvolver novas formas de produção, a senhora me entende? Entendo, entendo, mas você ainda não diz onde de acho é que você vai construir essa empresa, onde é? Nós pensamos que aqui pode ser um bom lugar. Aqui? Isso. No nosso lugar? Mas menina, a mesma conversa de sempre. É quantos anos nesse país que a gente fica querendo ser ouvida, ser ouvido? A gente pensa até que pode ser diferente, mas não é não. Meu filho, é esse lugar aqui que eu nasci, é nesse lugar que eu quero morrer. Esse rio aqui, entenda que é nosso maior tesouro. Você não vai entender isso nunca, porque você não sabe o que é viver em comunidade, você não sabe o que é pensar no coletivo, se só tá bom pra um, tá bom é pra ninguém. Esse rio aqui chora todo dia no meu pé do ouvido, porque a gente ainda não aprendeu a respeitá-lo. Eu quero é ver, eu quero é ver o homem inventar água, inventa não. Calma. Calma, dona Maria. Em nenhum momento eu quis desrespeitar nem a sua história, nem a história da sua comunidade. Chuva! É chuva! Ah, Maria, é chuva! Chico! Dona Maria, Chico. Maria chuva, dona Maria! Eu tô com meu Chico. Carro alugado, dona Maria. Como é que meu eu vou filho, sair dessa olha, comunidade? A estrada vai estar empoçada, vai estar... Tô, meu filho, um chazinho pra ver se diminui essa febre. Ah, Maria, esse tempo... Ah. Manhã parece estar bem preocupada. E aquele moço também ficou preso aqui, não conseguiu ir embora, adoeceu por causa da chuva. Mas manhã deve estar agoniada mesmo, é sem saber o que pode acontecer aqui. Eu sei que a solução está na própria terra. Deve haver algum jeito de a gente não maltratar essa casa natureza. A gente aprende tanto na escola sobre educação ambiental, mas muitas das coisas eu aprendi aqui, molhando meus pés nesse rio. Eu espero que quando eu crescer, lá para 2050, as coisas estejam bem melhores. Aqui, o que estamos fazendo é teatro. Uma representação cênica desse cenário ambiental cheio de conflitos e problemas que não serão resolvidos agora. Mas espero que cada pessoa que está nos assistindo reconheça que é responsável pela mudança que deseja. Esse projeto é uma abertura para ampliarmos nossos olhos e olhar de fato a emergência em que se encontra o nosso clima, a degradação ambiental, os recursos naturais, as desigualdades sociais e econômicas. Bom, eu não sei se daqui a 30 anos estarei aqui para ver um mundo melhor para todos. Quero olhar no horizonte com a consciência de que haverá a manutenção de todas as formas de vida. Que hoje, agora, consigamos ter uma conversa dialógica com toda a sociedade, o poder público, para, de forma isonômica, garantir a dignidade da vida humana. A nossa consciência ambiental
já é bem maior hoje. Entendemos que fazemos parte da natureza e não dominadores dela. A indústria da seca perdeu a sua força. Por alguns momentos as coisas acabaram saindo do controle, mas graças à nossa organização, o nosso engajamento, conseguimos recuperar, revitalizar o nosso rio. O rio, a bacia, a caatinga, o cerrado. Que bom que conseguimos chegar onde estamos hoje, 2052. E apesar de todos os erros do passado, conseguimos melhorar nesses últimos 30 anos. Estamos hoje em um futuro bem melhor. Minha filha, meu filho, se você estiver vendo esse trabalho, saiba que isso foi feito por você, por todos vocês, pela sua geração. Faça como seus pais. Preserve.